Olá, meu povo, sejam todos bem-vindos aqui ao meu cantinho. Para quem não me conhece, meu nome é Patrícia e meu apelido é Sinha. Mais um vídeo aqui no canal, amores, e esse vídeo é um vídeo de alerta, que nem vocês viram aí no título desse vídeo. Gente, eu pesquisei vários canais, ninguém tá falando sobre isso. Então, eu trouxe esse vídeo para alertar você e eu ficar alerta também, né, gente? Porque isso aconteceu comigo, né? Então, se você vier receber uma mensagem dessa, você pesquise muito bem, tá bom? Então, esse vídeo é um vídeo de alerta para quem tem canal aqui no YouTube e que tem página lá no Instagram, tá bom, amores? Então, amores, eu recebi um e-mail, né, através do meu Instagram. Eu fui descoberta, né, por uma empresa que entrou em contato comigo. Eu fiquei muito feliz, né? O nome dessa empresa se chama Planeta do Desconto. Pelo menos foi esse nome que se identificaram comigo. Então, uma moça, uma jovem, me mandou um e-mail pelo nome de Beatriz, falando, amores, que eu tinha sido descoberta pela empresa. Eu vou deixar aqui o e-mail dela, tá bom? Um pedacinho do e-mail, falando, né, que eu tinha recebido um prêmio, porque eles viram meu perfil, viram meu trabalho, gostaram. E tipo, a empresa queria, ia mandar, né, um presente pra mim, um mimo pra mim poder usar esse mimo, que no caso seria uma escova Limpex elétrica de 3 módulos. Então eu fiquei super feliz, né? Ela perguntou se eu podia fazer um vídeo, divulgar no meu Instagram e aqui também no meu canal essa escova de limpeza, que serve para limpar banheiro, limpar box, sapato, serve para limpar várias coisas. Então eu entrei em contato com ela, mandei um e-mail, né, agradecendo, dizendo que sim, que eu aceitaria. Gente, o e-mail perfeito, parecia uma empresa. Eu sei que aqui tem muitas empresas sérias que vai entrar em contato com você, tá bom? Mas também tem aquelas pessoas ruins por trás que pode chegar e entrar em contato com você. Então esse vídeo é para te alertar. Fica alerta se você receber um e-mail parecido com esse, que eu vou deixar todos os trechos aqui no decorrer que eu tô falando aqui no vídeo, tá bom, amor? Então, meu povo, eles me mandaram esse e-mail falando, né, que eu tinha sido descoberta, que eles gostaram do meu trabalho, que iam me mandar um presente, né? E eu mandar tudo direitinho, conversaram bem direitinho no e-mail pra mim, bem explicadinho, que eu vou deixar o e-mail aqui pra vocês, tá bom? Em seguida, eu recebi outro e-mail dizendo que eu tinha recebido um código de autorização pra receber esse meu presente no correio, retirar no correio. Então, vinha falando que eu ia receber esse código pra mim poder retirar nos correios, tipo, vou deixar aqui o código, tá bom? Que esse código é um código falso, gente. Tenham muito cuidado. Esse código é um código falso. Eu fui no correio com esse código que eles me mandaram, falando que esse código eu retirava no correio, só era levar. E eu tinha que entrar num link que era para poder baixar a guia de retirada do produto no correio. E quando eu digitava esse link para baixar a guia, não conseguia entrar, não entrava. Aí eu achei algo estranho também. Mas então, como eu nunca, a primeira vez que eu tô recebendo um e-mail de uma empresa, né, gente? Então a gente fica feliz, mas também fica alerta, que eu vi muita gente também falando sobre isso. Então eu emiti nesse papelzinho esse código, fui no correio para poder retirar, né? Porque eu não tava conseguindo fazer a guia, que é o que tava pedindo aqui no e-mail para mim poder entrar nesse link. Aí no caso eu não tava conseguindo tirar, né, a guia para poder pegar a escova no correio. Então eu resolvi ir no correio, né? Tirei um print do código e tudo direitinho, foi lá no correio. Gente, pra minha surpresa, quando eu cheguei lá no correio, o rapaz, né, o do balcão, o atendente, quando eu mostrei pra ele o código e tudo, ele digitou, não dava nada, não existia nada lá no correio. E ele falou pra mim que várias pessoas que também tinha canal tava chegando no correio com esse mesmo código para pegar presentes, pegar mimos que algumas empresas
estavam mandando, e isso era um golpe, que eu tivesse muito cuidado, porque quando a gente aperta nesse link, por trás tem um vírus que pode estar levando todos os seus dados do seu celular ou do seu computador. Então tem que ter muito cuidado com isso. Ainda bem que aqui no meu celular eu tenho um aplicativo, né, antivírus, né, gente? Mas mesmo assim, eu ainda dei uma olhadinha para ver se alguma coisa, e vou ficar alerta esses dias, né, pesquisando mais sobre isso. Então, amores, muito cuidado. Eu sei que existem empresas sérias que podem te mandar e-mail, mas antes de você digitar qualquer link, qualquer coisa, procura se certificar se realmente essa empresa é uma empresa séria, se é realmente é verdade, tudo isso. E então eu entrei na empresa, tentei buscar essa empresa, né, chamada Planeta do Desconto, que eu nunca tinha ouvido falar. E quando eu colocar, vou deixar aqui para vocês a foto, tava falando que essa página, eles até fizeram uma página, tudo, eles fizeram tudo montadinho, tudo bem explicadinho, gente. Muito cuidado, porque eles faz tudo planejado, já tem uma equipe para fazer planejar tudo isso, só pode ser. Porque é tudo muito bem detalhado, manda e-mail, eles mandam código, tem o nome da empresa, tem tudo certinho, né? Então, mandaram para mim esse, para mim poder entrar nesse link que era a empresa. E quando eu entrava, falava que empresa não encontrada. Empresa não encontrada. Vou deixar aqui tudo o link para vocês. Vou mostrar para vocês o link quando eu tava no processo para descobrir sobre isso. Para alertar as meninas e os meninos que tem canal, né? Principalmente a gente que tem canal pequeno, gente. A gente que monetizou agora há pouco. Então, você vê como é que é as coisas. A gente não recebe rio de dinheiro. Às vezes a gente passa 3, 4 meses sem receber o pagamento aqui do YouTube. E é muito pouco. E ainda tem gente que vem assim de má fé. Então, muito cuidado com o seu canal. Muita gente está perdendo o canal porque eles estão enviando link com vírus. E ele tem acesso ao seu canal e apaga todos os seus vídeos. Muda a senha do seu vídeo, você não tem mais acesso e você perde seu canal pelo pé, você fica sem ele. Então, muito cuidado com essas, com esses e-mails. Eu tô pesquisando aqui, muitas pessoas do mal tá usando até empresas sérias, tá, gente? Para poder fazer isso, dar golpe nas pessoas. Então, fique muito alerta, pesquise muito bem antes de apertar links de empresas. Eu sei que a gente, que como é novo aqui no canal, a gente fica felicíssima quando uma empresa entra em contato com você, principalmente assim, né, para divulgar o produto dessa empresa. Então, para você, você tá colocando em você que o seu trabalho tá dando certo, que você tá absorvendo que o seu trabalho é bom, que você é capaz, que as empresas estão te descobrindo, né? Muitas das vezes é uma pessoa de má fé, até usa, gente, o nome de uma empresa séria para poder dar o golpe nas pessoas. Então, muito cuidado. Esse vídeo é um vídeo de alerta para você, porque eu sei quando a gente é novo aqui no YouTube, que começa a receber nosso pagamento, aí tem muita gente do mal que quer tirar você de cena. Inveja é terrível, né, gente? Existe em todos os lugares. Tá muito mais alerta sobre isso. Não é a primeira vez, então eu já tava desconfiada, porque... Então, gente, eu já estava alerta, porque em 2022, no caso, ano passado, duas pessoas tentaram hackear o meu canal. E o meu canal é pequeno, gente. Tentaram hackear o meu canal. Tentaram mudar o e-mail do meu canal. Então, muito cuidado com o seu canal. Coloque senha difíceis como ponto de interrogação, ponto de exclamação, 2 pontinhos. Coloque números, data. Depois escreve no papel se você não tiver medo de esquecer a sua senha. Mas não vacile. Porque se você colocar data de aniversário, data de alguma coisa sua, assim, não sei como eles encontram, porque eu tinha colocado uma senha no meu canal, não era pequena, era grande,
mas só era nome. E eles conseguiram. Sorte que no meu celular, como tem esse antivírus, eles me mandaram um e-mail perguntando se era eu. Aí, na mesma hora, a gente entrou no canal e a pessoa já tinha mudado o meu e-mail. Então, rapidinho, eu mudei o e-mail, mudei a senha, botei uma senha mais difícil. E antes de eu mudar, colocar essa senha, né, gente? Essa senha difícil, já tinham tentado. Nessa época, eu não era monetizada ainda. E eles já tinham tentado, estavam tentando, uma pessoa aqui do Brasil, tá, gente? O YouTube dá toda a informação, né? Perguntando se era eu que estava mudando. E eu falei que não, mas aí eu coloquei uma senha maior, mais uma senha de palavras. Aí, com uns meses depois, não sei se foi a mesma pessoa, tentou novamente. Aí, dessa vez, né, tava tentando mudar o meu e-mail para poder ter acesso ao meu canal. Aí, eu recebi esse e-mail falando, perguntando se era eu que tava mudando o meu e-mail do canal. Então, eu me reuni com meus filhos, que eles mexem mais no meu canal, né? E eu coloquei no caderninho, né, gente? Pra mim não esquecer. Então é isso. Coloca uma senha bem difícil. Coloca ponto de interrogação, dois pontos, com dois pontos. Vai dificultando aí a vida do trambiqueiro. Porque o trambiqueiro, ele vive de trambicagem. Então, gente, eles querem passar a perna em quem é honesto, quem trabalha seriamente. Porque a pessoa abrir um canal para prejudicar outro, isso é muito mal, né, gente? Então, fique alerta. E agora isso. Mandaram esse e-mail falando que era uma empresa, que eu tinha sido notada pela empresa, que eles iam mandar um produto para me divulgar no meu canal, divulgar no meu Instagram, e me deram cupom de... Olha, só para vocês terem noção, me deram cupom de desconto para me dar aos meus seguidores. Mandaram eu escolher, colocar o nome. Gente, perfeito, parecia uma empresa. E colocaram um link lá para me poder entrar, para me poder baixar essa guia, que eu acho que esse link, o rapaz falou que esse link possa ser um vírus. Então, depois eu vou olhar novamente o meu telefone direitinho sobre isso, tá, gente? E eu já tenho esse negócio aqui no meu celular que eu baixei, esse aplicativo... Tá bom? Eu peguei no YouTube mesmo. Você pode colocar no YouTube antivírus para celular, para ninguém se seu telefone tá com hack nele. Tudo isso tem no YouTube aqui. Então, pesquisa que você encontra pessoas ensinando como você colocar no seu celular. Então, amores, foi isso aí que me aconteceu. Gente do céu! Primeira vez que eu recebi um e-mail de uma empresa, eu fiquei super feliz, desde que foi. E eles queriam dar um golpe, né, gente? Querendo hackear aí o meu canal ou mesmo meus dados. Então, muito alerta aí pra você que tem canal, tá bom, gente? Estão mandando e-mails. Porque a gente deixa e-mail, né? Eu deixei meu e-mail lá no meu... Lá no meu Instagram, pra quem não sabe, meu Instagram é Casinha da Cinha. E de vez em quando eu posto lá foto de coisas que eu coloco aqui no canal, tá bom? Aí eles falaram que me descobriram lá no Instagram, tá bom, gente? E conversaram comigo sobre isso, mandaram e-mail explicando tudo o que eu tinha que fazer. Só que era um golpe, não era verdadeiro. Sei que tem empresas sérias, tá, gente? Também trabalhando aqui. Mas também tem golpista por aqui, não fique alerta. E por incrível que pareça, gente, o remetente desse brinde, né, desse brinde ou dessa escova, né, que eu ia receber de limpeza, gente, é aqui do Rio de Janeiro. Tem um remetente, só que eu não vou divulgar para vocês o endereço. Tem o endereço, tem CEP, tem CPF, tem tudo da empresa. Eu não vou divulgar, gente, o local e tudo, porque eu não sei se esse endereço é forjado. Eles pegaram o endereço de alguma empresa séria e colocaram, né? Então, eu não vou divulgar o endereço dessa empresa, tá bom? Mas nessa guia de retirada, né, do produto, tem tudo direitinho. Até quem manda, quem vai receber. Gente, perfeito. Eles fazem as coisas tão bem feitas que até mesmo quem é acostumado pode cair. O rapaz de correio falou que várias meninas estavam indo no correio receber esse prêmio. Então, se você mora por aqui pela redondeza de Piabetá, aqui de Caxias, que tem canal, fique alerta. Eu recebi esse e-mail e o mais rápido possível eu vou
soltar aqui no canal, que é para vocês ficar alerta, para não cair, não digitar aí coisas que não deve de repente perder o canal de vocês, que vocês a gente faz com muito trabalho. Gente, é muito trabalho para a gente ter canal aqui no YouTube. Não é fácil, não. Você tem muitas metas que você tem que atingir. Você tem muitas coisas, muito trabalho para gravar, para editar, né? E quando você vem para aqui pro YouTube, as pessoas acham que é tudo fácil. Não é, gente. É luta, é trabalho. É um trabalho como o outro. Você tem que editar, você tem que gravar, você tem que fazer roteiro, você tem que vir aqui na frente da câmera, tem que falar, dar bom dia. Você tem que ter o seu roteiro, você tem que fazer um bom trabalho. Porque senão as pessoas não vão te seguir, as pessoas não vão te reconhecer como empresas sérias. Aí, como tem o bem e o mal, né, em tudo, o mal também vai te ver. E vai cobiçar aquilo que você quer e vai querer tirar de você. Ele não quer ter o sacrifício de buscar, de correr atrás. Ele vai querer tirar o que você tem. Porque o pior invejoso é esse. Ele não quer, ele vê você como um objeto. O invejoso é assim. Ele vê você com o canal, você trabalhando, se esforçando para conquistar o seu salário todo mês, que aqui é um trabalho, né? As empresas te reconhecendo, buscando o seu serviço, entendeu? Então eles não querem fazer a mesma coisa, editar, trabalhar, eles querem o que você tem. Eles não querem conquistar o que você tem, indo buscar o dele, né? Se espelhando em você, abrir um canal. Ah, ela trabalha assim, arrumando a casa, então eu vou arrumar minha casa, vou fazer. Tipo, não imitando você, mas se espelhando em você para também conquistar as coisas que você tem através do trabalho dela. Mas o invejoso, ele não quer isso. O invejoso, ele quer o que você tem. Então, ele quer o seu canal, ele quer o seu trabalho, ele quer o seu dinheiro, ele quer o seu marido, ele quer a sua casa, ele quer a sua vida. O invejoso é assim. Então, vigilante sempre. A Bíblia diz: vigiai e orai. Então, a gente tem que vigiar e orar, pedir a Deus para nos livrar dessas pessoas ruins, né, gente, que existe no mundo. Aí, gente, no final do e-mail, né, tem um link dessa jovem, dessa moça que ela manda, né? Primeiro ela manda o link para você, né, explicando, né, tudo mais que você ganhou. E embaixo ela deixa um link para você não ter dúvida que eles são uma empresa séria. Aí você digita no link para você poder conhecer mais a empresa, para você falar com ela. E se você não quiser apertar o link, você pode mandar um direct, você pode mandar uma mensagem, um e-mail. Parece, gente, uma empresa séria, mas muito cuidado. Então eu resolvi trazer esse vídeo aqui para alertar você que tem canal, tá bom? Cuidado com o seu canal, porque as pessoas ruins estão de olho. Então é isso aí, gente. E eu fui no correio. Quando cheguei lá no correio com esse código, gente, o rapaz falou: senhora, esse código não existe. Ele colocou lá no computador, digitou, colou, tudo lá no computador e nada. Ele falou: isso aqui é um golpe, muito cuidado, observe onde a senhora abriu o link, se foi no seu computador. Preste atenção, depois manda alguém dar uma olhadinha. Se for no seu celular, manda alguém dar uma olhadinha, porque tá vendo muitas meninas aqui. Isso foi, eu fui no Correio de Piabetá, Rio de Janeiro, tá, gente? Rio de Janeiro. E a postagem tá vindo lá do centro do Rio de Janeiro, de uma empresa de lá, mas eu não vou divulgar o nome da empresa, que essa empresa pode ser uma empresa séria, né, gente? E eles ter pegado o endereço dessa empresa séria e ter usado, né? Porque gente ruim sabe como é. Então eu fui aqui no correio de Piabetá, Rio de Janeiro, gente, e o correio falou que tá tendo muitas meninas indo no correio com esse com um código parecido e quando chega lá não tem nada. Então é uma fraude, muito cuidado. Então por conta disso eu resolvi fazer um vídeo e liberar o mais rápido possível aqui no canal, que é para as meninas que moram aqui na Redondeza, que moram aqui no Rio de Janeiro, fique alerta, que você pode estar
ter recebido um e-mail desse, não saber e o seu celular ou seu computador pode estar sendo hackeado, tá bom? Muito cuidado mesmo. Então, amores, esse é o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fique alerta aí com seus canais, tá bom, gente? E é isso aí. Esse canal também é informativo, né, gente? Então, o que acontece comigo, eu passo para vocês. E algo que aconteceu comigo, eu achei muito importante trazer aqui pro canal. Porque eu sei, a gente temos grupos, né, gente, aqui. Quem tem canal no YouTube sabe que existe grupos de meninas, né? E eu vou alertar todo mundo. Então, eu resolvi trazer um vídeo que é melhor ainda, porque todo mundo, quem tá aqui, quem tá em outros estados, fique alerta. Fique alerta, porque estão dando esse golpe aí nas pessoas, tá bom, amores? Então, beijo no coração, até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, gente!